aqui nesse momento, né, essa consciência, para dar um apoio, porque as escolas, né, nesse período estão em pleno desenvolvimento das atividades de duas Olimpíadas, que é a OBA e a MOBFOG. A OBA trata-se da Olimpíada de Astronomia, que é a aplicação da prova escrita. E a MOBFOG é exatamente a parte prática, digamos assim, do evento, que é o lançamento de foguetes.